Bien, trabajando en una semana larga, sabiendo lo que nos jugamos, la importancia de este partido y con una gran ilusión de traernos un buen resultado que nos ponga en los cuartos de final, que seguirá siendo histórico para la institución. Es un equipo muy intenso y que ha hecho las cosas muy bien, pero me parece que si hubiéramos concretado las llegadas por el dominio que tuvimos, iríamos con una tranquilidad. Ahora hay que ir a buscar el resultado de visitantes. Y me parece, después del partido con Guadalajara, la gente adelante retoma confianza. Nunca dudamos de ellos, ni mucho menos, pero ellos tenían presión. Y me parece que se sacaron esa presión. Así que pensar en lo que puede ser y demostrar de lo que somos capaces, ¿no? Son dos rivales totalmente distintos, la instancia es distinta, o sea, son muchos factores diferentes, pero todas las experiencias nos deben de servir. Cada partido que hemos enfrentado juntos nos debe dejar enseñanza, y ahora es momento de ponerla a beneficio del equipo, ¿no? Así que estamos tranquilos, con una gran ilusión y con confianza plena en cada uno de los compañeros de que podemos tener un buen resultado. No, creo que trabajamos más que nada en lo que es la recuperación de los jugadores que venían tocados y después en el sistema táctico que vamos a utilizar. Tuvimos varios días para entrenar, la verdad que vamos a llegar muy bien y esperemos hacer un gran partido. Esa es la ilusión que tenemos todos. Un poco de las dos cosas, intentaremos hacer un poco de las dos cosas. No nos vamos a abrir tanto como otros partidos. Buscamos un partido, un equipo rápido como con Chivas, con Fidel, Duvier, Richard Ruiz, posiblemente Madueña, Arce, todos jugadores muy rápidos para aprovechar el espacio. Hay que ver si ellos saben a jugar el partido también, ¿no? Porque saben que si reciben un gol se les puede complicar. Entonces veremos también qué hacen ellos, pero nosotros tenemos nuestra estrategia y esperemos poder implementarla, ¿no? Nosotros tenemos, en este campamento siempre reina la confianza y confiamos mucho en nuestras condiciones, respetando al rival. Así que hemos trabajado en silencio, con mucha humildad, y trataremos de pasar la serie. Nosotros creo que el grupo se merece una alegría y creo que va a ser nuestro propio regalo esta alegría que nos vamos a dar el martes en Brasil. ¿Qué tal, amigos? Saludos, bienvenidos a Sao Paulo, bienvenidos a Brasil, bienvenidos a la Copa Libertadores en Gol Televisión. Suena el himno de la República Federativa de Brasil, así que vamos a disfrutarlo a fondo aquí en las Noches Golfas. Nico Nardini obliga. Es el partido de vuelta de los octavos de final de la Copa Bridgestone Libertadores. Ya sabéis, lo estábamos comentando, el 0-0 del partido de ida lo marca absolutamente todo. El 0-0 del choque de ida en el Estadio Caliente es el que define la resolución de esta Copa Libertadores de América. Quieren Palmeiras y Tijuana acceder a los octavos de final para enfrentarse, o a los cuartos de final, mejor dicho, para enfrentarse con el Coco, para enfrentarse con Atlético Mineiro en ese choque a muerte entre los ocho mejores de esta Copa Libertadores. El panorama que nos presenta el estadio en el día de hoy, fíjate, escúchalo, respíralo, siéntelo, mastícalo. Bueno, me deja el pálpito de que Tijuana está ante una oportunidad histórica, que vamos a ver si le pesa o no le pesa esa responsabilidad, vamos a ver si Palmeiras asume su favoritismo por nombre, por tradición y por historia, o si es realmente el valor futbolístico que ha mostrado Tijuana, que probablemente ha sido superior al de Palmeiras en la competición. La decisión para Palmeiras. ¡Ah! ¡Bola está rolando! ¡Un ótimo juego para você, o que a gente deseja! Vamos juntos con Palmeiras y Tijuana. Marcelo Oliveira, saída errada, perigosa, pelo meio, chegou para bater o Corona, explode a bola no Henrique, completo serviço, tira na zaga o Maurício Ramos. Vem o Castilho, desce o lateral esquerdo dos Estados Unidos. Mais uma vez Castilho, marcação implacável do Palmeiras, a bola foi roubada, mas o Juan Soto parou. Apontou falta do Charles no Castilho. Carlos Simon analisa o lance. 8 minutos de partida. Sua primeira leitura aí do jogo, Mário.
Vai provocar o desgaste do Tijuana. Essa pressão vai provocar um certo desgaste do Tijuana, mas também vai provocar um desgaste maior ainda por parte do Palmeiras. Amarelo. O Palmeiras vai ter que botar essa pressão toda. Vai, Simon. Amarelo para o Thiago Real, hein, Simon? Vamos ver de novo aí o lance. Pisando aqui taticamente o jogo, mostrando os caminhos para você. Marcelo Oliveira dá um chutão para frente. Vai chegar o Pejerano. Olha aí, ó, na disputa levou a melhor o Vinícius. Cruzamento, a bola passa pelo Kleber. E o Vinícius sentiu, mas ele foi muito rápido. O Pejerano bobeou, dormiu no ponto. E aí, o Vinícius foi mais rápido que ele. Sentiu o tornozelo ali, o Vinícius. Foi o Gandolf, hein? O Gandolf na jogada. Olha, na janelinha, entre as pernas. Aí o Juan Soto deu vantagem, mandou um lance seguir, a torcida queria uma falta ali no Ayrton. E agora o Juan Soto apita na disputa de bola no meio campo. Jogo pegado, jogo disputado dentro do esperado, e vamos ver de novo aí o lance, ó. É, o Charles chegou para cima do Martínez e deu um tapa ali no rosto do jogador do Tijuana. O Gilson Klein na conversa com o quarto árbitro, uma conversa nada amistosa. Olha ali, Simon. Perde. O Palmeiras precisa vencer para seguir. Ayrton, bola na área. Henrique de cabeça. Salcedo foi nela e defendeu sem maiores dificuldades. Veja de novo o lance do Ayrton, colocando aí na cabeça do zagueirão Henrique para se classificar. Aí na bola o Ayrton, na bola parada pelo meio, subiu o Henrique, a bola fica viva dentro da área. Salcedo foi na bola, mas o árbitro parou e deu falta no goleiro. Ô João. Pois não. Com esse cartão, o Charles fica pendurado agora com dois amarelos. Já tinha sido advertido lá no México. Aqui no jogo, jogo quente, jogo catimbado, jogo difícil. Aí o Kleber, lançamento. Ele levou uma trombada do Aguilar. E o árbitro dá falta. E vai mostrar cartão aí pro zagueiro Aguilar do Tijuana. É falta pro Verdão numa posição estratégica. Posicionada. Ayrton bateu no travessão na volta. A bola fica viva, Kleber chutou na defesa, sobrou um chute para fora. É escanteio. Marcelo Oliveira bateu por último. Que cobrança do Ayrton, vale a pena ver de novo. Palmeiras, esse ano no Campeonato Paulista, na Libertadores, ainda não balançou as redes. Muito bem, vai chegando pelo lado esquerdo Castilho. Ele tenta mandar para o meio da área. Tentou o Martínez, Fidel Martínez. O jogo seguiu. Lá vem o Neymar equatoriano. Martínez na área, Riasco e chutou. Olha o Bruno, que frango! Gol! Num frango histórico do Bruno Riascos. É gol do Tijuana. Que de pior poderia acontecer. Olha o Bruno, olha o Bruno. Que desagradável pro torcedor do Verdão. Veja por outro ângulo. Uma infelicidade do goleiro que vinha conquistando a torcida. E falha de maneira bizonha. E o Tijuana faz um gol fora de casa. Agora o Palmeiras precisa virar o jogo, ganhar para se classificar. De transmissão. Olha a bola recuada. Opa, a bola ficou viva ali pro Salcedo. Ele deu um chutão para o alto. Kleber foi atingido no rosto. O árbitro para, hein? Foi atingido no rosto. Vamos ver o que vai fazer o Juan Soto. E tem cartão amarelo para o Ruiz. Carlos Simon. É, ele deixou o braço, acertando o jogador do Palmeiras. Ele e o cartão amarelo. Ele é... Trazendo tudo do primeiro tempo até aqui, ruim para o Palmeiras. Tijuana 1, Palmeiras 0. Aí a disputa de bola pelo meio com Wesley. Chega o Márcio Araújo. E tem mais uma falta. O jogador do Tijuana cai. O Corona fica pedindo cartão amarelo. Os jogadores do Tijuana cercam o Juan Soto. E termina o primeiro tempo, o árbitro. O time do Palmeiras reclama porque era escanteio. O Juan Soto disse que não. Os jogadores do Palmeiras vão para cima. Queriam um escanteio. O árbitro indicou o final do primeiro tempo. Confusão no gramado do Pacaembu. Muito bem, e a bola está rolando. Vamos para o segundo tempo decisivo no Pacaembu. Missão difícil.
Aí a bola lançada na ponta, jogada esquisita, foi embora. E o preparador físico do Palmeiras foi expulso, hein? Vale lembrar. Aí a bola lançada na área, Gandolfi subiu, Ayrton atrás dele, o Henrique, olha o rebote, emendado, é gol! Arce marca um golaço e cala o Pacaembu. Festa dos Cholos, tristeza de Gilson Kleina e de toda a torcida palmeirense. A bola sobrou, olha como ele pegou de primeira, bola meio de lado, saiu um chute, a bola veio reta dessa vez, o Bruno não teve a menor culpa, uma bola fortíssima para o Thiago Real. Abrindo o jogo na direita, Ayrton, boa bola, Kleber no meio, Maicon Leite cruzou do outro lado, Souza de cabeça para fora! Bateu na rede do lado errado, do lado de fora, Maicon Leite uma bala, ele é muito rápido e o cruzamento lá do outro lado para o Souza. Chegada pelo lado esquerdo, Kleber abriu. Vem o Palmeiras, tentativa de cruzamento, na base da raça, tenta o Vinícius na garra, dentro da área, olha a falha, do Aguilar, o rebote, o chute para fora! Henrique! Num momento centroavante, o Henrique perdeu a bola, que presentão do Aguilar, hein? E o Maicon Leite pedia do outro lado, o Kleber no meio, olha só que gentileza, hein? Do Aguilar com o Henrique, que desperdiçou. Telo Oliveira, o Maurício Ramos, o Márcio Araújo na cobertura, a bola tirada, subiu o Gandolfi, vai na bola o Pejerano, é a pênalti! Pênalti num corte esquisito do jogador do Tijuana, Juan Soto! Tá só balançando a cabeça dizendo que foi pênalti, é pênalti para dar uma nova esperança ao Palmeiras, foi pênalti, Carlos Simon! Olha, o jogador nem viu que cabeceou a bola no próprio braço. É o Souza, o torcedor espera para gritar gol. Correu o Souza, parou, bateu, é gol! Vinícius. Vinícius foi pro meio, levou, tentou, bateu pro gol. Jogo cheio de ocorrências, jogo nervosíssimo. E a bola chegando de longe, o chute. Lembrando que o Palmeiras teve um gol anulado do Kleber de cabeça, gol legal. Bola cruzada na área, olha a cabeçada para fora. Maurício Ramos mandou por cima. Pois é, é o momento, né? Castilho tirou a bola do Souza. Olha o contra-ataque, olha o Riascos na cara do gol. Pode definir o jogo. Riascos parou, driblou o Bruno em cima da linha. Tira o Marcelo Oliveira. E aí o Palmeiras vai. O Palmeiras vai para o campo de ataque. Foi o Maurício Ramos, perdão, que tirou aquela bola em cima da linha. A bola chegando lá do outro lado. Vem o Thiago Real. Inversão para o Souza. Vinícius pela esquerda, Kleber no meio, Maicon Leite, a bola é pro Kleber, caiu na entrada da área e é falta, é bola pro Ayrton, e tem um cartão amarelo a mais aí pro time do Tijuana, agora vai, hein? Aguilar está expulso, segundo cartão amarelo, Simon. É, ele entrou por trás. Porque já viu grandes times, já viu a academia, tá triste, olha a cabeçada, Salcedo! Salcedo espalma, ele faz cera, mas também é um grande goleiro, mas não valia nada, hein, Carlos Simon? Amarelo agora pro Henrique. É, foi amarelo pro Henrique, hein? E o árbitro apita, o Palmeiras está eliminado da Libertadores da América 2013. O Tijuana de Antônio Mohamed, que vai para a torcida comemorar. É um estreante que avança para as quartas de final, numa campanha extraordinária dos Cholos, que veio ao Pacaembu e impôs ao Palmeiras a sua primeira derrota em casa na competição. Tristeza do Maicon Leite. Fica para a próxima. João. O Verdão sai da Libertadores. Pois não. Aqui ao lado do capitão Henrique.